Não, eu tô passando vergonha aqui. Não, é que eu já peguei da semana. É, já foi o tempo que a biquíni comia pouco. Nossa senhora, tá vendo? Maior carrinho. Pior que é verdade, eu tava pensando aqui, a Dani que tá comprando pra ela e por conta. Lembra aquela biquíni que morava em Campinas lá, né, que não podia treinar, não podia comer? Ela nem existe mais. Não tem, mano. Culpa do James. O que é isso aqui no meu carrinho? É mole. Que, ó, pegamos o carbono da Isa. Vocês estão querendo que eu coma chocolate. É porque ela falou que vai subir 8 quilos mais pesada no palco. Meu Deus. Compras, comprar muita tilápia, muito salmão. Não, mas eu comendo bem, gente, vocês vão ver. E aí, isso é só o produto caro, né? Tá ligado? O Open, o que ele puder, ele come de carbo e proteína e já era. O máximo de proteína possível e salvos que puder. Não tem tempo pra saladinha, cogumelo, não dá não. Que contraste daquele Olímpia que a gente passou aqui, 0 graus. Prefiro muito mais 0 graus. Muito melhor. Meu Deus do céu. Vamos ficar um frango frito. Primeira coisa de bodybuilder, ir no mercado fazer as compras, né? Comprar o que precisa, proteína, carboidratos, vegetais, frutas. Acho que é o primeiro rolê número um de qualquer bodybuilder. A mãozinha aqui é relíquia, é difícil achar uma mão. Pesa no caixa, isso aí tudo que você pesa no caixa. Não tem no... Esse aqui é muito, muito bom. Não muito, é no muito peixe. Bom? É o cheiro dele. É diferente. O que é isso aí? É, eu não sei no Brasil como que fala, mas é dill. É tipo um temperinho pra você colocar no peixe, fica muito bom. Muito bom no frango também? No frango também. Também? Fechou. Então, isso daqui é... Alecrim? Não, agora essa é orégano. É orégano. É orégano. Luz, por que esse motivo de bom? Porque de manhã, na primeira refeição, eu faço um limão espremido, vinagre orgânico e 30 gramas de glutamina, um shotzinho pro estômago. Ele ajuda a baixar bem o pH do estômago. Você acordou uns 10 minutos, deixa uma água na xícara, joga metade no dente de alho e metade de uma rodelinha de gengibre. Mastiga ele, que são os melhores anti-inflamatórios, né? Naturais pro corpo. Meio dente de alho e... Isso. E aí você deixa ele uns 10 minutinhos na água morna, e aí você toma aquela água e mastiga. Os dois, né? E engole. É. Opa, caramba, de manhã. Você joga o limão no feirão? Não, aí depois você joga o limão com... Isso, e aí você faz o limão, o vinagre orgânico e a glutamina. Você dá uma forrada boa, né? Dá, e aí você dá uma porra, você sente assim uma melhora na funcionabilidade do intestino ao longo do dia. Olha o que eu tenho na minha dieta ainda. Pô, banana, isso aí é material de luxo, não é? Isso aí é material de luxo, dieta de uma biquíni. Eu vou passar 10 dias aqui. Praticamente no dia eu pego de aspargo, eu como de aspargo, 400 gramas. Hoje, amanhã, depois de amanhã, depois de amanhã. Cogumelozinho. É mesmo? Você não gosta? Ah, adoro, mas você joga isso com... Ah, cara, com peixinho. Não, na verdade é mais pro sabor mesmo ali. Aham, mais pro sabor, mas... Com um peixinho, um arrozinho, um peixe, um aspargo, um cogumelo, já era. Refeiçãozinha. O cardápio, a descrição dos alimentos tá boa. Se vai ficar bom, aí é outra coisa. Mas dá pra... Eu não tô 100% de dieta igual os caras, então eu consigo colocar um temperinho, um chorozinho, um pouquinho de azeite. Então dá pra deixar gostoso. Em questão calórica, peito de peru ou a tilápia? A tilápia é o melhor. A tilápia é sempre melhor, o peixe é melhor. Mas dá pra gente colocar uma refeição de peito de peru pelo sabor. Tem um peito de peru ali bem magro, tem como você selecionar ele bem magro. Carne vermelha que não dá, acho que é mais difícil a gente contar uma bem magra. Mas dá pra usar o peito de peru. Faz uma de peito de peru e o restante de tilápia. E tira o salmão? Não, é porque tem três. Uhum. Então uma de salmão, uma de peito de peru, uma de tilápia. Show. Mano, a melhor parte da dieta, sabe, às vezes, sabe o que mata a dieta que eu acho? É comer a mesma coisa. É. Tipo assim, quando dá pra diversificar,
Mano, fica muito bom fazer dieta. A pessoa só não faz mesmo se ela não quiser. Esse aqui é 7%, esse aqui é menos ainda. Esse aqui a gente tem 8 gramas de gordura, né? Esse aqui ele tem 1,5 só. Então é desse, qual é a marca? Só se lembrar aqui com o azulzinho, ó, o símbolo dele azulzinho. Ah, então, tá. Azulzinho aqui. 97, me dá 4 desse. Bonita essa dieta. Tá aí. Bonita, não tá? Acá tenemos carne roja, magra, por lo general la usamos de preentrenamiento, ya que la carne se asimila muy diferente al pollo o al turkey, ¿se llama en inglés? Eso. Entonces, yo uso carne preentrenamiento, tilapia, mucha carne blanca en esta fase, mucho vegetal, espárragos, que ayudan mucho con la diuresis, y ya, algo básico. ¿Básico qué? Jasmine puede llevar también. Achou o barbecue? Achei. Lembra que eu te falei que a mulher pegou? Eu amo barbecue, aí eu comprei aquele barbecue zero, a mulher pegou na viagem. Eu falei, eu não acredito. Estragou a minha alegria. É a parte boa da... É a melhor parte da... Barbecuezinho aí pra aquele ano, né? Pois é. Poxa. Aí ela pegou. Foi. Sabia que não ia poder entrar com líquido, aí deixei. Eu gosto muito. Qual que é o barbecue que você pegou? É esse aqui, zero açúcar. Não, esse aqui é melhor, esse aqui eu acho que é melhor. Eu só uso esse. Esse aqui não tinha. James ia me matar se não tivesse esse aqui pra competição. Famoso biscoito de arroz. Famoso biscoito de arroz, só que assim, né? Ó, esse aqui, gente, caramelo, chocolate. Isso aqui é gostoso, agora esse aqui parece só... Vai fazer o quê? Cheddar. Mas tem que ser o puro. Aí o James já colocou isso na minha dieta desde agora, pro meu corpo já... Como eu uso o biscoito de arroz no Carb Up, ele já colocou desde agora pra... pro meu corpo já ir acostumando com ele. Uma semana? 9 por dia. Tem 8 dias até o Olímpia? É. Eu gosto mais de outra marca, mas não tem aqui. Ele é mais crocante. Aunque ya tengo un sponsor de crema de arroz. ¿Quieres ayuda para pegar? Por favor. Esto es para Marcelo. ¿Qué más? Hay uno más. Carbohidrato de rápida absorción. Entonces durante la carga es bueno ir trocando comidas sólidas por semilíquidas para la digestión. Todo dependiendo cómo el atleta se va sintiendo en la fase de la carga. ¿Hay alguna bebida específica que te gusta? Cualquier me gusta, esta neutra. ¿Sí? Ajá, natural. Vienen muchas opciones con sabores y eso, pero esta vena es muy... digestión muy fácil, saludable. Cestinha só minha. De churrasco? Não, churrasco eu preciso aprender qual que é a salsicha certa de comprar, né? Agora vai sair pro Rubens. É, então, o Rubão vai saber fazer. E aí, esse resto aqui, as coisas light é pra todo mundo, tá? Aquela cesta ali, não. Eu gosto da Peter Pan e dessa Skip. Mas não são fit. Não. No fit. O que é isso? É mel. Ah, melzinho. Mel pro pós-treino. 120 gramas de creme de arroz, 70 gramas de whey, 30 gramas de mel e 200 gramas de banana. Aqui tem muitas pastas boas. De amendoim, de amêndoas. Então, isso aí, as atletas biquínis, elas utilizam muito pra quê? Para bater a quantidade de calorias, uma quantidade de calorias alta num volume muito pequeno. E a gordura também ela tem uma das funções de segurar o metabolismo. Se você joga só arroz, o arroz acelera. A gordura, ela freia o metabolismo. Então se você for olhar a dieta da Isa hoje, toda refeição deve ter 15 gramas de alguma coisa, alguma gordura. Ou pasta de amendoim, ou abacate, ou se não tem, tem arroz, mas aí entra o salmão. Então porque... A Isa já está quase pronta, então o treinador dela precisa fazer com que o físico dela agora dê uma estabilizada, entendeu? Porque se ele continuar jogando carbo, vai acelerar e vai puxar cada vez mais a condição dela e o peso vai cair. Cada vez vai descer mais. Vai subir um pouco cadavérica demais, né? Total, que é isso que não pode acontecer. Né?
Então, normalmente, os dois últimos dias de dieta da Isa, ela come em torno de 4.500 calorias e tendo bastante cuidado com a água. A diferença de um atleta open que você tira a água dele, entendeu? A biquíni já não, ela não pode subir com veias aparentes, não pode subir com estriações no quadríceps, entendeu? Tem que ser aquela levemente marcada, cheia, mas sem ser agressivo. Então a estratégia é completamente diferente. Todo mundo acha que é muito mais fácil preparar um homem do que uma mulher. Não, preparar uma mulher é muito mais difícil do que um homem. Entendeu? Que você tem que cuidar desde o rosto, que não pode encaveirar, ao contexto geral do corpo. O homem... É, e cabelo e maquiagem também, né? É todo um contexto, né? Mulher é muito diferente. Esse aqui, amêndoas. E assim, no meu carb up eu uso biscoito de arroz e amêndoas. Aí ele já colocou na minha dieta pro meu organismo me acostumando. Mas você come amêndoas assim? É, são 15 gramas por refeição. E vai e come? Eu dou uma tostadinha na frigideira e jogo em cima da comida, com sal. Aí como ela em amêndoas laminadas. Claro, no Brasil, vai lá buscar, tô zoando. aqui no corredor dos bolos, tem lá de 400 gramas, rende muito mais. Tipo, eu também tenho amêndoas, quando eu como inteiro é tipo 7 amêndoas. Aqui, mano, é uma porção, você joga aqui por cima do creminho de whey, tem lá nas minhas receitas. Muito bom isso aqui, salva. É só pra achar uma cara de gourmet, né? Mas não é mais gostoso. Fica porque é crocante. Tá vendo esses cortes na minha mão? É, eu pegando a faca, aí eu pego e vou cortando ela, entendeu? Pra lâmina. Olha, agora. Mr. Olímpia, porque. Arranjou outro cliente aí, ó. Nutricionista aqui tá rolando. Agora vai ganhar a Olímpia porque vai comer amêndoa laminada. Vai ficar mais laminada ainda. Qual que é flocos finos? Essa aqui. Essa aqui ela parece uns grãozinhos de milho. Então é essa aqui. Essa aí. Duvida e é gluten free, essa aí. É que eu pego essa daqui, ó. Como é maior. Mas é a mesma coisa. Pra manter a digestão boa, eu uso a aveia assim mesmo. A lixinha. Como esquecer de nada. Aí você joga no Inter, né? Ah, no Inter treino daí. Onde você achou o biscoito de arroz? No 18. 18? 18. Muito legal. Se você não acabou com... tem bastante. Então, assim, esses saborizados, geralmente o atleta ele não pode usar porque a gente está calculando uma quantidade de sódio, né? Então essas calorias também a mais que coloca, a gente costuma não usar. Mas no nosso caso, assim, que não está controlando sódio nada, dá para usar tranquilo. Aí tem de caramelo, deve ter uns de pizza, tem vários. Mas o que o atleta costuma usar é esse aqui, que é só a bolachinha de arroz. Facilita bem. Porque daí você, às vezes, coloca uma geleia de fruta, às vezes você coloca, come com alguma coisa. Isso aqui facilita pra você não ter que ficar fazendo arroz e levando. E no carb up, quando você quer tirar água, por exemplo, total, então o cara mastiga isso aqui, vai colocando só carb pra dentro, sem água, resseca mais ainda. Quando é open, é difícil você fazer um carb up com bolacha de arroz, né? Por exemplo, uma biquíni, um mens. Que você pega um dia carbo, aí no dia da competição você não quer estufar ele, aí no dia você manda ele comer só bolachinha de arroz, só isso, fica só um pouquinho a água. Se precisar encher mais um pouco, você coloca um pouquinho de mel, alguma geleia junto, e vai embora. Aquilo ali a chance de dilatar é bem pouca. Então, né? O midline fica bem amarradinho. É, exatamente. Então é o que eu gosto de fazer com os mens physique, com o classic physique. Com o biquíni, com o wellness, então você come nos dias anteriores e no dia da competição você não come quase nada e fica na bolachinha de arroz. Se o atleta acordar pronto, a não ser que você precise encher ele mais um pouco, mas se o atleta acordar pronto, você consegue fazer só a manutenção nessa bolachinha de arroz. You don't have anything to eat here. Esse café é diferente, mas não é cadê gordo. A pasta de amendoim? Não tem, só tem a pasta de amendoim pó e amendoim. É isso que é taste pra você? Uma maravilha! Nossa, ama, salva! Olha isso aqui, ó, pra botar na frigideira. Manteiga. Tem um aqui. You don't believe it's no bottle. Se você não vier pra América, no verdadeiro bodybuilder, dá um tch na frigideira, é isso? É. Mas tem outro que é melhor que esse. Esse aqui não é tão bom, não. Tem outro que é melhor, vou achar aí pra mostrar pra vocês.
É manteiga sem ser manteiga. Não, eu tô passando vergonha aqui. Não, é que eu já peguei da semana. Já foi o tempo que a biquíni comia pouco. Nossa senhora, tá vendo? Maior carrinho. Pior que é verdade, eu tava pensando aqui, a Dani que tá comendo pra ela e por. Lembra aquela biquíni que morava em Campinas lá, né, que não podia treinar, não podia comer? Ela nem existe mais. Não tem, mano. Culpa do James. Não, vou fazer assim, ó, Vini. O negócio é o seguinte, ó. Esses aqui são da Isa. Esses aqui são dos Opens, ó, bem proporcional. Uma vez eu dei pra Isa esses potinhos aí, que cabia 50 gramas dentro de cada pote. Claro, 50 gramas. Claro, 50 gramas, pô. Porque tem vezes que minha dieta tem 50 gramas de arroz. É muito boa, eu só não levei pro Brasil porque não cabia na mala, mas agora eu vou fazer caber. Vou pegar uma lá que eu vou levar também. Mas é pequenininha, dá pra você? É mais pra Dani do que pra mim, né? Ah, tá, essa aqui é muito boa, não gruda nada, nada. Se bem que pra fazer... É, vai essa aí mesmo. É, então o que, que você vai fazer com uma família? É, pra você não. Eu tava só pensando na usabilidade. Eu ia ter que fazer o frango essa total. Essa é muito boa. Uma dessa aí no Brasil é uns 500 reais. Fácil. É, agora acabou, né? Acabou. Agora é moer o físico. Moer o físico. Finalizar atleta. É, e moer o bem. Cérebro. E moer o cérebro. Fitar o cérebro. Total. Boa. Tipo, lá, obrigado. Atravessou o Walmart. Lo mejor que hay. Ali é o terreno lá. Praticamente montando uma casa, né? O atleta, ele vem se finalizar, ele monta... Pega um sofá, uma cadeira pra você também. Não, é só isso. Faca eles vão me dar lá, não é possível que eles não vão me dar uma faca. O que é isso aqui no meu carrinho? É mole, que ó, pegamos o carbono da Isa. Vocês estão querendo... Que eu como chocolate. Porque ela falou que vai subir 8 quilos mais pesada no palco. Meu Deus. Eu já fiscalizei tudo que tem ali, que a próxima compra ele não vai passar. Falando da Copa, eu deixei aí. Ah, é. Você viu? Eu passei. Porque, tipo assim, mano, eu faço tudo que tu mandasse tudo de semana, isso aí agora tu tira. Quanto antes tu falar, eu deixei até passei, a coca aí. Passei ali, tinha umas coisinhas, eu falei, ó, isso aqui já eu vou cortar. Ele já deixou no meio do caminho, entendeu? Se tá nessa mentalidade, vamos dar trabalho. Tá vendo aqui o meu quarto de hotel aqui, ó? É mais uma vez. Vindo de lá do Amapá, lá da Caixa Prega, um lugar que eu nunca imaginei que eu iria estar. Nunca me imaginei que eu estaria num lugar assim, obrigado. Né? Sério. É só o começo. Porque, porra, você mano. Nem você imagina onde você pode chegar. Eu vi o quarto, eu entrei, eu falei, caramba. Essa diária aqui, ó. Essa diária aqui jamais. Cartãozinho do Bragança cantou. Tava brincando com o Cruz, que assim, se fosse antigamente, a gente fizesse compras, seria só arroz e frango só. Hoje a gente, com mais inteligência, mais conhecimento, a gente consegue colocar os atletas melhores no palco com uma variedade um pouco maior de alimentos. É óbvio que no finzinho ali, o Vini vai ficar no arroz e na tilápia mesmo. Mas até lá, a gente consegue manipular alimentos. Que antes da dieta ser restritiva, ela tem que ser funcional. Não adianta o intestino dele travar, ele ficar com dor de estômago, ficar dilatado. Então tem que ser inteligente. Então não dá pra ficar fazendo loucura. Então tem que vir. Tem que vir folhas, tem que vir legumes, tem que vir frutas. Para ajudar todo o funcionamento do corpo dele, porque se não tem saúde, não tem físico. Então, um anda junto com o outro. Então, conforme a gente vai estudando, conforme o esporte vai evoluindo, a gente vai tendo mais técnicos, mais especialistas, a gente vai descobrindo o que dá para fazer. Isso tudo com o máximo de saúde possível. É lógico, o esporte é de alto rendimento, então não dá para ser 100% saúde. Mas o que a gente consegue fazer de saúde, a gente consegue... manter e melhorar a qualidade deles. Ah, mas posso falar mesmo, realmente isso aí que você disse, em questão de saúde e melhorar tudo, porque olha, antes quando eu fazia só esse arroz e frango, eu vivia sentindo dores no estômago, na finalização, e aí, às vezes eu não conseguia ir no banheiro. E mais uma outra coisa que eu aprendi com o Donari agora, que
para bater peso é realmente só precisar saber manipular, porque eu tô tomando menos da metade de estimulantes que eu já tomei na vida e eu tô... Pois é, mano, um dia eu até falei, mano, T3, T4, antes cantava, meu amigo. Esse a gente fez, quando a gente fez, ele falou assim, meu peso não baixa, não vai baixar, você vai ver. Eu falei, vamos fazendo, se não baixar, a gente vai colocando mais coisas. Aí foi indo. Daí ele vinha assim, não é, meu amigo, que tá ficando igual você falou mesmo? Eu falei, escuta que vai dar certo. Primeiro dia em Las Vegas, então... compras aí da maioria dos atletas, o time já quase completo. A gente tem recorde de brasileiros no Olímpia esse ano, então nós somos disparados o segundo maior país com atletas no Mr. Olímpia, isso não é pouca coisa. Então vamos torcer pelos nossos brasileiros. Então continua acompanhando os nossos vídeos em tempo real, mande energias positivas aí para os nossos atletas, que a gente vai fazer bastante barulho esse ano.